Olá, meus amigos e minhas amigas, uma excelente tarde, agora meio-dia, 7 minutos. Hoje o programa Canaã Diário é apresentado por mim, Jamerson Santos, nosso colega Adamilton, que está em outras atividades por aí pela PA279, que ele tanto ama. A história da PA279, um dia eu conto para vocês a história da PA279, que Adamilton tanto ama, tá? E hoje a gente vai estar comandando o Canaã Diário para você que acompanha a programação da Rede TV Canal 17. Um beijo no seu coração, uma excelente tarde maravilhosa, quinta-feira, já chegando o final de semana e, claro, você fica bem informado aqui no Canal 17. E obrigado à turma também das redes sociais que já está acompanhando também o nosso programa. Obrigado a vocês pelas páginas aí, Plantão Canaã na TV, na Rede TV Canaã, Canal 17 também. Brigadão, comenta aí. Aí, porque o programa está repleto de informações de toda a nossa cidade. Nós vamos começando a nossa programação trazendo o boletim do Covid-19 para a gente atualizar as informações e o número de casos da nossa região. E começando primeiramente com Parauapebas. Primeiramente, Parauapebas, município vizinho, já pode colocar na tela, por gentileza.